com devido respeito aos votos divergentes. Consulto o tribunal. Ministro Luiz Fux. Seria julgado isso aqui. Artigo 2º. Presidente, nós temos aqui duas posições bem antagônicas, de que a causa pretende aberta ou de que a causa pretende se adstringe aquilo que foi veiculado pelo partido. Eu tenho a impressão de que, no meu modo de ver, muito embora se trate de uma ação em constitucionalidade, é uma ação como outra qualquer, regulada por lei processual, que pressupõe que o estímulo do tribunal seja conferido pela parte. O juiz atua na medida do estímulo da parte. Nenhum de nós se debruçou sobre essa outra questão. Quer dizer, o ponto central foi exatamente esse dispositivo. Eu, pedindo vênia, me circunscreveria à análise do dispositivo citado. Apenas um aspecto. No pedido maior, né, que é a fixação ante os parâmetros, está compreendido o que seria menor, ou seja, a fixação por estimativa. É uma consequência direta do raciocínio. Nós estaremos fugindo. Dizer que os autores desta ação sofrem de uma, contraditoriedade. Robusta. Sim, não é válido. Neste caso, presidente, nós teríamos. Eu preferi, então. Eu teria que indicar adiamento, apesar de ser, estarmos a tomar o voto, por uma razão simples. Tanto a Advocacia Geral da União quanto a Procuradoria, inclusive o raciocínio feito pela Procuradoria Geral, no seu parecer, era de que, como o único objeto era o artigo 3º, retirar esse artigo 3º não tornaria... Não pode prejudicar, não pode limitar a atuação do tribunal. Não estou dizendo que teria que haver a manifestação da Procuradoria, porque o raciocínio dela, porque você não poderia antecipadamente se pronunciar? Não poderia, porque a regra é que se pronuncia sobre a petição que foi pedida. E temos um pedido que... Então, toda vez que tiver um dispositivo sendo questionado, a Procuradoria Geral vai ter que pronunciar sobre a lei como um todo? Vossa Excelência não admite. Ministro Toffoli. Senhor presidente, para analisar essa inconstitucionalidade, penso também que deveria abrir a manifestação da Advocacia Geral da União e da Procuradoria, nos termos que a própria Constituição determina que ao advogado geral da União é dado o dever de defender a constitucionalidade da lei. E sobre tais dispositivos do artigo 2º, o parágrafo 2º e o parágrafo 3º do artigo 2º, evidentemente que não falou a Advocacia Geral da União e não deu sobre ele o seu parecer à Procuradoria-Geral da República, porque não estavam impugnados. A eventual ideia de uma causa aberta, eu não sou de todo contrário, mas dever-se-ia, então, abrir realmente a vista para pronunciamento destes órgãos para manifestar sobre o dispositivo. Mas o que eu vejo aqui, senhor presidente, indo já um pouco ao fundo, é que os critérios desse parágrafo 2º e do parágrafo 3º são critérios que permitem a estimativa em casos excepcionalíssimos em que o índice ainda não tenha sido divulgado, sendo que o parágrafo 3º, ele permite a compensação posterior com a divulgação do índice pelo instituto referido, dizendo o final do parágrafo 3º, sendo os eventuais resíduos compensados no reajuste subsequente. Sim, mas isso não é... O fato de que, enquanto entre mentes, fica valendo como lei, fica valendo como lei. E, de qualquer sorte, eu aproveito aqui a oportunidade para agregar o meu voto o quanto disposto no inciso 4 do artigo 84 da Constituição Federal. Compete privativamente ao Presidente da República, inciso 4, sancionar, promulgar e fazer publicar as leis, bem como expedir decretos e regulamentos para sua fiel execução. Eu não vejo inconstitucionalidade nesses dispositivos, porque o inciso 4 do artigo
do artigo 84, da guarida a esta competência de fiel execução à lei estabelecida pela Constituição brasileira, no artigo 84, inciso 4. Então, de qualquer sorte, se vencido quanto... Mas, de qualquer sorte, eu já me pronuncio sobre esse método, sentido que eu não vejo a necessidade, porque realmente a necessidade de vir a ser encaminhado à análise da advocacia e da Procuradoria-Geral, eu tenho como irrefutável. Mas eu vejo que nem é o caso de se abrir, porque eu não penso que haja necessidade de se discutir tal tema. Você não conhece disso? Eu não conheço. Eu fui perguntar para o presidente, Vossa Excelência. Eu tenho também a impressão, tenho severas dúvidas sobre a constitucionalidade, se puder evitar que outro partido ingresse com a declaração de constitucionalidade desses dispositivos que não foram arguídos. Uma outra ação de declaração de constitucionalidade contra a proposta por outra. Então, nós estamos vedando o acesso à justiça através de uma cognição mais ampla do que aquela que nós fomos concitados a exercer. Eu tenho a impressão que isso tem aí uma questão limítrofe constitucional também, se nós evitarmos futuras ações num sentido ou no outro. Por isso, só acrescentando. Senhor presidente, eu vou pedir vênia também para não conhecer, e se for conhecido... Então dever-se-ia abrir vista ao Ministério Público e à Advocacia Geral da União para que se manifestem. Mas também gostaria de fazer algumas considerações já sobre o mérito da questão. Eu penso que o parágrafo 2º e o parágrafo 3º do artigo 2º colocam nas mãos do Presidente da República um poder aberto, discricionário. E, na verdade, uma alternativa ao INPC é um índice que haverá de ser apurado de forma científica, é um índice oficial. E, aliás, na vida privada, uma das cláusulas mais comuns que se encontra nos contratos de locação residencial e comercial é a seguinte: na falta do índice escolhido, que em geral é o INPC, adotar-se-á qualquer outro índice oficial, e aqui é um índice oficial, é um índice divulgado pelo Poder Executivo, que merece, inclusive, fé pública, a meu ver. Portanto, ainda que fosse avançar no mérito, e sem me comprometer desde logo com essa tese, porque eventualmente isso poderá ser contestado, mas eu prefiro ficar por hora no não conhecimento. Ministro Aires Brito. Eu entendo que a proposta de Vossa Excelência pelo conhecimento procede, senhor presidente. Vossa Excelência é reforçado no seu fundamento pelo voto do ministro Marco Aurélio. E procede até pela redação do artigo 3º, esse centralmente impugnado. Porque o artigo 3º faz remissão ao 2º. O conteúdo significante do artigo 3º depende do cumprimento do artigo 2º. Olha como as coisas estão imbricadas. Me permite uma parte, prevalecer se o voto de Vossa Excelência cairia ou não. Por isso é que eu disse. Por isso é que eu disse que no pedido maior está o menor. Compreendido. Olha menor. O que diz o artigo 3º. Os reajustes e aumentos fixados na forma do artigo 2º. Então temos que saber o que diz o artigo 2º. Aí Vossa Excelência indicou que o artigo 2º contém, de fato, delegação de competência indevida. Vossa Excelência conheceria da questão. Então eu conheço da questão. Ministro Marco Aurélio. Sim, presidente, penso que a matéria está em julgamento. E não temos, quando despachamos o processo à Advocacia Geral da União, quando despachamos o processo à Procuradoria da República, não temos que delimitar os pronunciamentos. Já poderiam os órgãos ter se pronunciado a respeito. Por isso, acompanho a Vossa Excelência admitindo a análise do tema. Celso de Mello. Senhor presidente, eu peço vênia para também não conhecer e fundamento a minha posição. Mais do que discutir a questão da causa petente aberta, eu me cinjo ao princípio da demanda, que estabelece os limites temáticos, os limites materiais que introduzem o objeto da discussão. E, no caso, centrou-se o objeto da discussão no artigo 3º apenas, então somente. No entanto, se fosse lícito superar esse requisito de incognoscibilidade, ainda assim, a mim me parece que
os parágrafos 2º e 3º não conferem à Presidente da República um poder arbitrário de dispor de modo ilimitado sobre a revisão do salário mínimo. Ao contrário, essa indeterminabilidade do índice da situação referida no parágrafo 2º do artigo 2º da Lei 12.382 de 2011 propõe e determina, faz com que a senhora Presidente da República proceda a uma estimativa, estime o valor, mas a ser corrigido assim que houver a determinação do INPC, conforme estabelece o próprio parágrafo 3º, procedendo-se então às devidas compensações. Isso significa que a Presidência da República não concentra em si, tão somente por efeito do que dispõem os parágrafos 2º e 3º, a competência para, de modo ilimitado e amplo, dispor sobre a política do salário mínimo. Ao contrário, ela deverá proceder a uma simples operação aritmética, a um simples cálculo, tal como determinado nos parágrafos, pelos parágrafos 2º e 3º. O fato é que se definiu qualitativamente o índice. Estabeleceram-se também procedimentos nos parágrafos 2º e 3º, que vão vincular a atuação da senhora Presidente da República na hipótese excepcional de não divulgação do INPC referente a um ou mais meses compreendidos naquele período. Assim, senhor Presidente, eu peço vênia para acompanhar o voto da eminente ministra relatora. Eu vou manter meu ponto de vista com devido respeito à douta maioria, porque acho que a ligação umbilical dos dois dispositivos não parece clara, a ponto de, se fosse julgada procedente ação, cairia por arrastamento o artigo 2º, sem dúvida nenhuma. Mas, enfim, proclamo o resultado. O tribunal julgou improcedente ação contra os votos dos ministros Aires Brito e Marco Aurélio e não conheceu da questão de inconstitucionalidade disposto no artigo 2º, parágrafo 2º e 3º, da Lei 12.382 de 2011, contra os votos dos ministros Aires Brito, Marco Aurélio e do presidente. Está suspensa a sessão por 20 minutos.